Gente, eu falei pra vocês que eu ia explicar porque um cachorro quase me matou. Desde 4 anos, de 3 anos ou 4 anos, eu tinha muito medo de cachorro. Porque teve um dia que eu tinha 2 anos. Aí um cachorro subiu em cima do meu negócio. Ele ficou assim, coçando em mim, assim, ó. Aí eu fiquei toda arrepiada, assim, com muito medo. Aí a moça chamou a atenção do cachorro, né? Porque eu era um bebê. Era um cachorro bem grande. Aí quando eu fiquei com isso na cabeça, eu tô até hoje com isso na cabeça. Eu tenho muito medo de cachorro. Eu tenho muito medo de cachorro. Porque a garra dele naquele dia era muito grande. Eu tenho muito medo de cachorro. Muito medo de cachorro. É isso, eu tenho muito medo de cachorro. Tchau. Não tô conseguindo nem falar, gente. Por favor, não brinque aí com ele.